Da seleção de Cachoeirinha contra a seleção de Pesqueira. Aqui os agradecimentos aqui dos atletas, aqui a conversa, aquela união, aquela diversão, aquela brincadeira. Aliás, Birajuba ali, ó. Começando aqui a Copa do Interior, sub-23, a seleção de Cachoeirinha vence por placar de 3-1 dentro da casa do Pesqueira, para começar com o pé direito. Começando aqui a Copa do Interior, e é bom começar com o pé direito, né? Jogando, ganhando fora de casa, na abertura da competição. É isso aí, tamo junto.